por volta de 14h desta terça-feira, lá no terminal Cruzeiro do Sul. As pessoas estavam indo, voltando, tudo tranquilamente. Só que uma pessoa percebeu que algo de errado estava acontecendo. Ela viu um homem com vários cartões de idosos, cartão fácil, vendendo. Ele estava vendendo aquilo por média R$100. Ele estava em posse de 30 cartões. Ela fez o que deve ser feito. Ligou para a Polícia Militar no 190, Tenente Seneghetti foi até o local. E aí, como é que foi? O que aconteceu lá? Infelizmente, mais uma vez, um estelionatário tentou aplicar golpes nas pessoas que mais precisam, que são os idosos. Só que dessa vez ele foi preso pelos militares do 41º Batalhão. Chegando ao local, a nossa viatura encontrou esse indivíduo portando mais de 30 cartões e alguma quantidade de dinheiro em espécie. Ele informou os militares que realizava a venda desses cartões de forma ilegal. Ou seja, ele e um comparsa que ainda não foi identificado pegavam esses cartões de idosos e realizavam a venda clandestina em terminais da região metropolitana de Goiás. Ele deu alguma justificativa? Contou o que estava acontecendo? Das poucas coisas que ele falou, ele informou que o seu comparsa pegava esses cartões junto a alguns idosos e ele era responsável por realizar a venda ilegal nos terminais. 30 cartões, R$200, o comércio estava fluindo então? Isso, ele falou que já realizou, né, essa venda em vários terminais e que hoje ele realizaria essa venda no terminal Cruzeiro pela grande movimentação de pessoas. Vale destacar que ele possui uma extensa ficha criminal e já havia realizado a venda de diversos cartões. A gente sabe que cada cartão está cadastrado em um CPF. Pode ser que a Polícia Civil chame essas pessoas para ouvi-las? Porque pode ser um furto, mas também pode ser que alguém tenha vendido a eles, não? Sim, é muito provável. Agora a Polícia Civil vai ficar a cargo das investigações, tentando encontrar a origem desses cartões e encontrar esse outro comparsa que realizava a subtração desses cartões dos idosos para vender.